Opinião com Quirino Ribeiro. Bem, minha gente, tá ficando insuportável essa novela aí do ex-presidente Lula como ministro da Casa Civil. Isto realmente são manobras de todos os lados, uma para que o Lula tenha foro privilegiado, a Dilma, que já não governa há muito tempo, ela só faz se defender, ela só se defende para sair e tentar se escapar do impeachment, quer dizer, governo mesmo não existe, os grandes e sérios problemas da nação, as reformas, seja ela reforma política, reforma econômica, todo tipo de reforma está completamente parado, o presidente da Câmara também não age, a Câmara está absolutamente envolta com a saída dele, a exclusão dele, o Cunha, e enfim, o que a gente está vendo aí é muitas informações e muitas manobras para cada um cuidar do seu lado. E o Brasil que se dane. Pois bem, a presidente Dilma já muito não governa. E agora ela entregando a Casa Civil para o Lula, daí mesmo que não vai governar mais. Que aí quem vai mandar é realmente o ex-presidente Lula. E entregou o mais importante ministério do governo. E ali é uma usina de escândalos, porque todos os escândalos que aconteceram passaram pela Casa Civil do governo. Numa radiografia simples da situação, a gente vê que a própria população, o povo, está mentalmente fraco, incapaz de mostrar a reação, manifestações que são feitas, mas não com a veemência, e o povo é político, o brasileiro, ele é pouco politizado, ele é um povo pacífico, mas mesmo assim já não aguenta mais e vai para as ruas tentar manobras e tal. O grande detalhe é que está sem volta isso. Não tem chance nenhuma de voltar numa boa. E o Brasil está cada vez mais totalmente desprovido de forças e o Brasil está afundando cada vez mais com os seus problemas, sérios problemas de saúde, de educação, de transporte, de segurança e vai por aí afora. É realmente um bombardeio de más informações que nós temos diariamente. É isso aí, minha gente. Um abraço e eu volto amanhã, se Deus quiser. Um abraço. Até lá. Opinião com Quirino Ribeiro.